Olá, meu nome é Jordan S. Torres. E o meu é Ana S. Torres. E nós estamos aqui no mais novo devlog do projeto Forte Amigo. Em agosto, Moses Gomes, compositor do projeto Forte Amigo, enviou um artigo do governo federal que promovia um edital da seleção pública para quem criasse uma história em quadrinhos, um HQ, sobre os 200 anos da independência do Brasil. Infelizmente, não foi possível terminá-lo a tempo, já que o prazo era em setembro. Mas fiquei tão empolgado com a possibilidade da história que decidi continuar a trabalhar nela. E agora, em dezembro de 2022, apresento a vocês o devlog sobre o processo de criação da primeira parte do HQ, 200 anos de liberdade. Projeto Forte Amigo, edição especial. Antes de começar, temos alguns updates importantes do desenvolvimento do projeto Forte Amigo, já que o último devlog foi em maio. Em junho, me casei com minha noiva, Ana Clara de Souza, que agora se chama Ana Clara de Souza Pulaites Torres. Meu nome também mudou, e agora me chamo Jordan de Souza Pulaites Torres. Ana S.K. Torres e Jordan S.K. Torres, para simplificar. Concluímos o trabalho da mascote Rebeca, que estávamos produzindo em conjunto com o Pátria Voluntária, Programa Nacional de Incentivo ao Voluntariado da Casa Civil da Presidência da República, onde desenvolvemos seu design em 2D e então criamos um modelo em 3D para animar os sinais em libras. Até fizemos uma impressão em 3D para presentear o pessoal do programa. Um processo bem parecido, que logo logo iremos começar no projeto Forte Amigo. Nós já temos 12 patronos que terão seus nomes nos créditos finais do filme que estamos produzindo, além de aparecer em outros conteúdos que estamos criando. Também temos orgulho de anunciar a primeira empresa que está patrocinando a nossa produtora, a Ortoforte, distribuidora de produtos médicos, com o objetivo de avançarmos no desenvolvimento do filme. Só para deixar bem claro, o HQ é apenas uma edição especial, e o filme sim, é o grande projeto que já estamos desenvolvendo faz 2 anos. E creio que poderemos avançar e muito no nosso cronograma, pois certamente entraremos em pré-produção em 2023. Seu apoio é muito importante, então já curta o vídeo e inscreva-se no meu canal e no canal da Cruzeiro do Sul Produções. Tudo começa com uma ideia, o fundamento da história. Eu sabia que queria que Alex, Gabi e Valente se encontrassem com Dom Pedro I há 200 anos atrás. E a partir daí, comecei a desenvolver o roteiro. Concluí ele em 25 de setembro de 2022, com 18 páginas. Tendo isso feito, comecei a procurar inspirações, referências em outros HQs, para descobrir qual estilo seria o mais apropriado para contar essa história. Se os quadros seriam separados por linhas brancas, ou se teriam mais liberdade para se exporem. Qual seria o nível de qualidade do desenho? Bom, já sabia que iria publicar no Instagram. Tendo em vista que o carrossel possui 10 imagens, a primeira seria para a capa inicial, e a última para os créditos com os patronos e patrocinadores. Então a história seria dividida em 8 páginas por postagem. No total, o HQ possui 88 páginas, as quais serão divididas em 11 partes. A primeira parte, já disponível, mostra apenas as primeiras duas. Tendo o estilo definido, comecei a desenhar o rascunho, apenas rabiscos das ideias, para já ter uma boa ideia do enquadramento da câmera e como os quadros seriam apresentados. Depois disso, desenvolvi como seria o uniforme escolar de Alex e Gabi, inspirado no uniforme do Colégio Militar. Mantive as cores vermelhas na roupa, pois o azul e o vermelho são as cores do Exército Brasileiro. Também fiz o conjunto de roupas para cada um deles, mas só serão reveladas na parte 3 do HQ. Então comecei a renderizar as imagens, colocando as linhas finais, cores, sombreamentos e highlights. Para cenas que continham ambientes ou estruturas, como o Colégio Militar de Curitiba, usei fotos de referência e fiz pequenas adaptações para simplificar o desenho, tendo em vista que não poderia investir mais de 2 dias na ilustração de cada página. Yeah, we are all looking for adventure. We are all looking for adventure. Oh,
free, meant to be free. E é isso, parte 1 do HQ concluída. Me custou praticamente 40 dias de trabalho, desde o roteiro até a arte final. O processo em si é bem simples, mas também leva bastante tempo. Essa história se passa alguns dias depois do filme que estamos desenvolvendo, que envolve o Sargento Maxwell Filho, militar da Força Expedicionária Brasileira, que lutou na Segunda Guerra Mundial, um verdadeiro herói nacional. Que a propósito, ainda temos alguns personagens bem interessantes para revelar nos próximos devlogs. Quer fazer parte dessa jornada? Torne-se hoje um patrono por apenas R$1 e tenha seu nome nos créditos do filme e também outros conteúdos como o HQ. Nossa, Cruzeiro do Sul Produções, desejamos a todos um Feliz Natal e um próspero Ano Novo. E que Deus abençoe a nossa nação. Forte abraço e até a próxima.